Os capo-verdianos votam este domingo para eleger um novo presidente nas sétimas presidenciais desde que o multipartidarismo foi instaurado no país. Cabo Verde é dado como exemplo de estabilidade democrática em África Ocidental, em que a alternância entre os dois principais partidos, PAICV de centro-esquerda e MPD de centro-direita, se tem feito de forma pacífica. As eleições podem ficar resolvidas já na primeira volta, mas a segunda volta a 31 de outubro é uma possibilidade. Entre os sete candidatos, só dois têm a hipótese de ser eleitos, ambos antigos primeiros ministros: José Maria Neves do PAICV e Carlos Veiga do MPD, que tenta a eleição pela terceira vez depois das derrotas de 2001 e 2006. Tanto o governo como o atual presidente Jorge Carlos Fonseca são do MPD.